Muito bem, galera, estamos ao vivo diretamente aqui do Irã Souza. Olha aí, estamos aí vivendo os Jogos Estudantis, versão 2022. Vou lembrar que esses jogos, temos aí a junção das Secretarias de Esportes, Educação, Juventude, Cultura, Saúde e Administração. Governo Bruno Silva trabalhando unidos para melhor servir a população. Muito bem. Vamos lá, galera. Estamos aí em quadra agora, contando aí com mais dois times infantil. De um lado tem o Barreto, do outro lado tem o Kleber Sampaio. A escola Barreto está trazendo aí o Enderson, goleiro número 1. Ademilson, camisa 12, também goleiro, que é o goleiro reserva. Rodrigo, camisa 7. Vanderlei, camisa número 10. O Wender, camisa número 9. A bola já está girando. Também temos aí o Zoab, camisa 13. O Simon, camisa 6. Jefferson, camisa 5. Luiz, camisa 14. Taylon, camisa número 4. Cauã, número 3. E o Paulo, camisa número 2. O time do Kleber Sampaio está trazendo aí os jogadores Arthur Pedro, que é o goleiro, Pedro Arthur, pode ser, Pedro Arthur. O Arthur, número 2, Oliver, número 3, Gabriel, número 13, Eric, número 5, Eduardo, 8, Wallace, Willamy, número 11, Ismael, número 10, Ricardo, número 4, Fernando, número 7, Emanuel, goleiro reserva, número 12, e Rian, o camisa número 6. Lembrar que esse time do Kleber Sampaio foi o time que foi a Caxias aí para a etapa regional dos Jogos Escolares. E agora estamos aí nos Jogos Estudantil. Aqui diretamente do Irã Souza. Em nome de Loop Fibra, a internet que voa. Internet pioneira da região dos Cocais. Loop Fibra, em Coelho Neto, Duque Bacelar e toda a região interiorana. Bola girando aqui com a escola Barreto. Bola foi tocada pelo Ismael, bola volta, sai. Lateral bola, aí para o time da escola Barreto. Na cobrança está o Rodrigo. Ele já cobra essa bola, bota lá para o lado esquerdo. Quem bate na bola por ali é o craque Vanderlei. Tentou brigar, bate na bola ali o Rodrigo. Bola sobra, fica com o Cauã. Lá vai ele, lá pelo lado esquerdo. Tentou bater. Bola sai pela linha de fundo. É tiro de canto aí para a escola Barreto. Jogo duro, hein? Bola volta com o Rodrigo. Bateu meio torto essa bola. Saiu pela linha de fundo. Bola girando mais uma vez aí para o time da escola Barreto. É uma bola para o Rodrigo. Ele não conseguiu pegar essa bola. Olha aí para o time aí do Kleber Sampaio. Quem briga é o Ismael no meio. Bola vai tocada, tocou na frente, vai o goleiro, afasta o perigo. Bola fica lá com o time da escola Barreto. Chega o goleiro Pedro Arthur e segura essa bola. Bola girando, quem toca aqui é o Fernando, tocou na frente, chega por baixo o Rodrigo. Bota essa bola para fora. Lateral bola aí para o time da escola Kleber Sampaio. Bola foi chutada ali, de qualquer maneira, pelo Eric. Bola tocou lá na jogador do time do Barreto, saiu. É bola do Kleber. Agora se enrolou ali o Pedro Arthur. Botou para fora essa bola, lateral bola. Olha aí que falha do Cauã. Falhou o Ismael. Cauã agora deu um chutão ali, a perna quase que sai do lugar, rapaz. E quase dá ali um gol de graça. Negócio que a conclusão do Ismael não foi boa. Bola girando mais uma vez, quem chega, quem briga, quem fica aqui é o Eric. Bota essa bola para fora. Oferecimento de Loop Fibra, internet que voa. No oferecimento de AC Contec. Assessoria e contabilidade técnica
Rincolo Neto na rua Benedito Duarte, no centro. É só falar com meu amigo Marito Cirino. Bola tocada com o Eric. Chega o goleiro Wenderson e segura. Bola fica lá com o Rodrigo. O Matheus Mael cobrando essa falta ali. Foi tocado. Um toque involuntário. Um toque involuntário ali no Ismael. O juiz mandou seguir a jogada. Quero lembrar que do lado de lá temos o Bolachinha no apito. Do lado de cá tem o Marquinhos. Bola gira, quem troca nessa bola por ali e bota pra fora é o Rian. Bola do time do Barreto. Mais uma vez a bola chutada em cima do Ismael. Lateral já batido. Rodrigo. Bola fica aí com o Ismael. Pegou falta ali o Ismael. Falta para o time do Kleber Sampaio. Olha aí, obrigado ali a bola. Chega, afasta do perigo mais uma vez. Ali o time do Barreto. Ficou aí com o time do Kleber Sampaio. Uma trabalhada com o Rodrigo. Aliás, esse é o Fernando, rapaz. Número 7. Fernando. Ismael. Mais uma falta em cima do Ismael. Rodrigo, número 7, é do time do Barreto. O time do Kleber Sampaio, quem está com a 7 é o Fernando. Ismael para a cobrança da falta, lá pelo lado direito. Aí para o time do Kleber Sampaio, 0-0. Partiu para a bola, bateu direto, saiu. Pela linha de fundo, é bola aí do Wenderson. Toca de cabeça, bola fica com o Fernando, virou lá para a direita, chega de qualquer maneira, faça o perigo por ali, o Cauã. A bola acabou saindo mais uma vez, é bola do Kleber. Bola girada no meio, ali com o Fernando, tentou bater nessa bola, saiu. É bola aí do time do Barreto. Bola trabalhada no meio. Ele chega brigando, batendo essa bola é o Vanderlei. Já tomou ali o Fernando, bateu direto em cima do Rodrigo. Bola sai lá pela lateral. Lateral, bola. Bola fica aí com o time aí do Kleber Sampaio. Uma batida do Eric. O goleiro deu um tapinha nessa bola, saiu pela linha de fundo. Tiro de canto. Bola já rolando, a bola fica aqui com o Barreto. Quem desce na velocidade por aqui é o Joab. Olha ali, o Eric falhou também. Ainda bem que estava do lado lá o Ismael. Pegou essa bola. E falha, rapaz, aí do Eric. Não costuma falhar não, mas dessa vez falhou. Olha o Eric na bola, pro Fernando. Bota essa bola pra frente, chega ali o Cauã. Deu um chutão nessa bola. Saiu a lateral, bola aí pro time do Barreto. Vai abraçar aí, ó, Darlan. Meu amigo Darlan, ligado com a Zenta. Não, Darlan, rapaz, aquele abraço. Muito obrigado pela companhia. Tudo bem, vamos fazer a troca aí dos jogadores agora, né? Porque no infantil e também no mirim, quando passa 7 minutos do jogo, geralmente troca-se boa parte dos jogadores, né? Muito bem. Fazendo uma oração ali o Arthur, ajoelhado. Entrando aí no time aí do Cleber Sampaio, o Eduardo, camisa 8. Entrando o Arthur, camisa 2. Entrando o Ricardo, camisa 4. E entrando o Oliver, camisa número 3. O time do Barreto está entrando aqui o 9, que é o Wender. O número 4 é o Taylor. O número 2 é o Paulo. E o número 5 é o Jefferson. Então, troca aí geral
nos dois times. Isso é o que acontece aí no futsal infantil e no mirim. 7 minutos de jogo, tem a troca aí dos jogadores. Bola girando, quem está de posse aí é o Kleber Sampaio. Bola tocada, brigada com o Ricardo. Ele tocou para o Arthur aqui, a bola foi mal, saiu. É bola do Barreto. Bola girando, quem chega, quem toca nela é o Paulo. Bola fica no meio, quem briga por ali é o Wender. Chega ali o Arthur. Vai chegando, tomando essa bola. Chega também aqui o Wender, deu uma prensa, a bola sai. É bola aí do time do Kleber Sampaio. Bola já girando. Ricardo que bate pela direita, a bola fica com o Arthur, bateu direto, essa bola sai pela linha de fundo. Bola trabalhada aqui no meio, quem briga, quem chega, quem toma é o Arthur. Olha lá ele, aos troncos, ao barranco, tomou essa bola, virou lá para a direita e agora vai marcar. Chega! Ali de qualquer maneira o Paulo. E tira essa bola de dentro do gol. Um abraço aí o Jesus Araújo, ligado com a gente. Alô, Jesus, aqui no abraço. Meu amigo Darlan, ligado com a gente. Obrigado, Darlan, aí pela companhia. O Marquinhos parou aqui. A jogada, o que aconteceu? Falta. Alta a ser cobrada para o time aí da escola. Vamos lá para a falta. Falta aí do time da escola Kleber Sampaio. E chega para a cobrança da falta o Eduardo. Eduardo, camisa número 8, vai para a cobrança da falta. Até atrasado, vai bater de canhota, a bola explode, fica ali com a escola Barreto. Bola trabalhada aqui atrás pelo Oliver. Bola fica com o goleiro. Bola já tocada na frente, briga. Quem chega ali mais uma vez, ali é o time da escola Barreto que domina essa bola. Bola trabalhada aqui, quem está de posse... A escola Barreto, a escola Kleber agora com o Arthur. Arthur já liga essa bola lá para o Ricardo. Da bota direta essa bola, sai lá pela linha de fundo. Bem, galera, já estamos aí aos 11 minutos do primeiro tempo. E o placar está lá marcando 0 a 0. Jogo duro. Escola Barreto e escola Sampaio, infantil. Pega essa bola para ali o Oliver. Ajeitou essa bola, volta para ele. Toca na frente, ajeita. O Bolachinha já pegou a infração ali. O Bolachinha pegou ali um toque de mão. Ali do jogador número 4, Taylor. Aí do time do Barreto. Bola batida. Bola sai, é tranquila. Lá do goleirão Ademilson. Muito bem, vamos lá. Goleiro Emanuel, que é o goleiro agora do time ali da escola Kleber Sampaio, número 12. Bola trabalhada aqui na frente mais uma vez. Quem chegou aqui era o Paulo tentando passar. A bola sai, lateral bola aí para o time da escola Barreto, infantil. Oferecimento de Loop Fibra, a internet que voa. Loop Fibra, essa é a melhor internet da região dos Cocais. Trabalhamos também aí no oferecimento de Miriam Modas, a loja que vende modas em Buriti e Coelho Neto. Miriam Modas, sempre em dia com a moda. Lateral bola aí para o time do Barreto. Já cobrada, quem pega por ali é o Taylor. Aí virou essa bola aqui para o Wendel, não pegou. O Arthur é quem tira, bota para fora essa bola. 0 a 0 é o placar. O Web Conquista agora em setembro completando um ano de existência. Quero lembrar que nos dias 16,
E 17 de setembro, vem aí a maratona de futsal masculino na grande festa de aniversário da Web Conquista. Muito bem, terminou aí o primeiro tempo. Terminou ou foi tempo? Vamos aguardar aí para ver. Tempo. Tempo solicitado aí pelo Barreto. Então a maratona de futsal masculino acontece nos dias 16 e 17 de setembro. É uma maratona aberta. Os times podem se inscrever e podem inscrever jogadores a partir de 15 anos de idade. De 15 até 100 anos. É aberto. Temos uma boa premiação. Temos 16 vagas para 16 times, sábado e domingo. Duas chaves de 8. Jogos de mata-mata. Perdeu, vai para casa. E no domingo, já na parte da tarde, entrando pela noite, vamos para grandes final aí da maratona de futsal masculino no aniversário da Web Conquista. Lembrar que já já vamos estar aí já com o formulário de inscrição para a galera. Quero lembrar também que tem uma boa premiação. E você já que tem time de futsal, quer montar um, se prepare porque vai ser uma grande festa aqui direto de Coelho Neto, no Irã Souza. Bola girando mais uma vez. Quem bate essa bola? O Ricardo. Bola bonita do Ricardo aí pelo time do Kleber Sampaio. Bola girada mais uma vez ali. A bola cruzou a extensão da quadra. Saiu pelo outro lado. É bola aí do time do Barreto. A cobrança está o Teilo. Já bota na frente essa bola. A bola fica aqui atrás, tranquila. O goleirão Emanuel só acompanhou a saída dessa bola. Já gira para o Arthur. Arthur já bota essa bola na frente, lá pelo lado direito. Toca no meio. Quem chega, quem pega? É o Oliver. Botou na direita. Quem chega batendo? Ali quem batia é o Eduardo. Bola trabalhada ali no meio. Ainda briga. E o time do Kleber Sampaio. Quem chegou batendo por último nela foi o Ricardo. A bola fica aí com o time do Barreto. O Wendel recupera novamente o time do Kleber. Oliver botou atrás essa bola para o goleiro Emanuel. Ele já gira lá para a direita. Agora vem para o meio aqui para o Arthur. Dominou essa bola, bota na frente. Bola fica com o Oliver. Virou lá para a direita. Toca essa bola para lá o Ricardo. Toca na frente. Chega ali a zaga, afasta o perigo ali com o jogador que é o Paulo. Bola já girando. Quem pega essa bola por aqui é o Arthur. Aí para o time do Kleber Sampaio. Vai puxar para a direita, vai marcar. Chega ali o Paulo, corta, volta. Fica com o Oliver. Arthur vira para a direita. Chega ali, era lá para o toque do jogador Eduardo, não pegou essa bola. Quem chega no ataque é o time do Barreto. Olha a bola aqui pelo lado direito, sai. O Jefferson pegou lá, se domina era perigo. Bola tocada, quem domina é o time do Kleber Sampaio. Quem bate é Eduardo, bateu, prensou, a bola volta. Chega o Paulo e bota essa bola para fora. Agora final de jogo, primeiro tempo. Final de primeiro tempo e o placar saiu nesse primeiro tempo de 0 para o Barreto. 0 para o Kleber Sampaio. Estamos trabalhando no oferecimento de Loop Fibra, a internet que voa. Loop Fibra, em Coelho Neto, na Praças Duque Bacelar. Também lembramos aí que tem Loop Fibra em Duque Bacelar e toda a região interiorana. Lembrar que no sábado estaremos lá no Paú, na segunda semifinal lá do Campeonato Rural do Paú. E lá também, lógico, a gente usa o sinal da Loop Fibra. Trabalhamos com o apoio da Secontec, assessoria e contabilidade técnica. O meu amigo Mário Tocirino, na rua Doutor Benedito Duarte, número 51, no centro.
Se você quer trabalho de contabilidade, procure exatamente aí a Secontec. A Secontec em Coelho Neto. Estamos trabalhando também em nome de Miriam Modas, a loja que vende moda. Miriam Modas, em Coelho Neto e Buriti. Miriam Modas, sempre em dia com a moda. Miriam Modas, a loja que vende moda. No Instagram, arroba loja Miriam Modas. Quero abraçar aí o Jesus Araújo. Quero abraçar também o Darlan Elks. Tá ligado com a gente, o Frank Lima. Também ligado com a gente, obrigado pela companhia. O Frank, tá ligado com a gente lá no Mato Grosso. Beleza, muito bem. Muito bem, galera, quero lembrar você que nos dias 16 e 17 de setembro é a grande festa de futsal, a maratona de futsal aqui direto do Irã Souza. Aniversário da Web Conquista, galera. Quero lembrar a galera aí que está aberta já as inscrições. A partir de amanhã você já pode entrar em contato com a gente e fazer sua inscrição através aí do nosso WhatsApp. 98981922094. 16 vagas, 16 times, 2 dias, 2 chaves. Mata-mata, perdeu, vai para casa, ficou, continua. Uma boa premiação para você. Aniversário da Web Conquista, em setembro, um ano. E lógico, vamos passar aí 2 dias em festa, fazendo aquilo que de melhor a gente faz, que é transmitir jogos. Para abraçar aí ligado com a gente, o Kevson Silva. Obrigado pela companhia. Vamos aí para o segundo tempo aí do jogo entre a Escola Barreto e o Kleber Sampaio Infantil. Hoje iniciou a etapa dos jogos. A gente lembra, galera, o seguinte, que este ano não vai ser só uma semana de jogos. Vai se estender ainda. Eu não sei aqui bem explicar o prazo limite para os jogos, mas que sei de certeza que não é só uma semana. Porque tem várias modalidades, Nós temos aí futsal mirim, futsal infantil, tem o infanto, tem o X7, é uma novidade que está vindo, tem vôlei, tem handebol, tem o futebol de campo. Muita coisa. Eu acho que também deve ter o ciclismo e o atletismo. Muita coisa esse ano aí nos Jogos Estudantis 2022. Então não é jogos de uma semana. É jogos aí que deve durar 2 semanas ou mais. E nós estamos aqui acompanhando todos os movimentos aí dos Jogos Estudantis. Quero abraçar Domingos Reis, acompanhando a gente, ele está ligado com a gente no Rio Verde, lá no Goiás. Alô, meu amigo Domingos Reis, obrigado pela companhia. Vamos ali para a batida da bola, o time aí do Kleber Sampaio, que já bateu essa bola e já ficou com o Barreto. Bola tocada com o Rodrigo. Ele já volta para o Cauã. Chega ali o Fernando. Bateu essa bola perigosa lá para o goleirão Anderson. Bola girando no meio mais uma vez aí com o time aí do Barreto. Chega no meio de dois ali o Vanderlei. Já perdeu essa bola. Bola tocada lá para o Ismael do lado esquerdo aí para o time do Kleber. Chega ali de qualquer maneira o Rodrigo, bota essa bola para fora, tocou no Ismael, é bola do time aí do Barreto. A
A galera aí tocando fogos aqui dentro. Boné vermelho aí, ó. Responsável aí. Tá do teu lado aí, Joaquim. Boné vermelho. Do teu lado aí, ó. Esse aí, ó. Vamos lá. É isso aí, galera. Estamos aqui ao vivo, diretamente do Irã Souza. Vamos aí nos Jogos Escolares. Rapazinho do boné vermelho lá foi o que soltou a bomba. Tá saindo lá na porta. Lá no portão, bonézinho virado, vermelho. Tá indo lá pro outro lado. Vamos lá, galera, você ligado aqui com o som da Web Conquista. Você curtindo aqui o som da Web Conquista ao vivo. Diretamente aqui do Irã Souza. Estamos levando aqui as emoções. Bolsa na costa preta. A de bolsa na costa preta. Bolsa preta na costa. Vamos lá. Continuando aqui, observando. Tony Black, esse da tua frente aí, Tony Black. Esse tá aí. Esse aí, Tony Black. Esse aí mesmo. Esse aí. É ele mesmo, viu? É ele mesmo, foi que soltou a bomba aqui, garotinho. Esse daí. Olha lá, Tony, conversa com ele direitinho aí pra ele não repetir mais isso. Entendeu? É muito grave esse negócio de soltar bomba dentro da quadra. Bora convidar os papais dele aí pra vir, pra poder conversar com ele, porque isso não pode acontecer. Muito bem, e aqui a bola gira mais uma vez. Bate na bola aí o time do Kleber Sampaio. Bola batida, vai o Whindersson. Chega o Cauã e tira essa bola e bota pra fora. Bem, galera, bola girando mais uma vez ali. Saiu a bola. Lateral bola. Bola aí com o Kleber Sampaio. Bola ficou com o Whindersson, que é o goleiro. Bola girando mais uma vez. Bola tocada, briga. Chega o Whindersson, pega. Foi falta. Falta ali do Rodrigo. Ali do jogador do time aí do Kleber Sampaio. Garotinho, esse garotinho aí soltou a bomba, não pode ficar aí, viu, Tony? Tony Black. Bora lá, tem que dar disciplina, meu filho. Não pode ficar assim não, cara. Bola tocada mais uma vez, bola girando, bateu, é gol! Gol do Kleber Sampaio! Eric, camisa número 5, marca! Olha aí, galera, você ligado com a gente ligado com você. Amanhã de hoje, aqui direto, aqui do Irã Souza. Você curtindo o melhor do futsal infantil. A falta ali no meio, quem vai bater ali essa bola é o Cauã, camisa 3. Aí pro time do Kleber Machado. Lá vai o Cauã pra bola, partiu direto, bateu, a bola sobe, sai pela linha de fundo. Pela linha de fundo, a bola sai, mais uma vez. Bola girando mais uma vez, sai aqui pela lateral. Lateral bola. Aí pro time do Barreto. Bola dominada no meio pelo Eric. Ismael aqui pelo lado direito. Saiu com bola e tudo. Saiu com bola e tudo. Ismael, a bola sai. É bola aí da Escola Barreto. Calmando a bola. Tomando a bola ali o time da Escola Barreto. Bola tocada. Tira, chega. Quem toca por último é o Paulo. Bota essa bola pra fora. Saiu pela lateral. Lateral bola. Muito bem, bola girando mais uma vez aqui, quem toca
É o time do Barreto, Cauã na bola, bota na frente, corta o Eric. Bota essa bola no meio, Ismael quem domina. Ajeitou aqui pela direita. Aí o com bola e tudo, lateral, bola. Aí pro time da escola Barreto. Bola foi forte, tocada pelo Cauã. Vanderlei não pegou. Bola saiu. É bola aí do time do Kleber Sampaio. 1 a 0 pro Kleber Sampaio. Gol de Eric, camisa 5. Vamos aí no segundo tempo. Oferecimento de Loop Fibra, a internet pioneira. Loop Fibra, a melhor internet. Bola girando mais uma vez. Bola trabalhada. Ela acabou saindo, fica ali com o time da Kleber Sampaio. Bola tocada na frente. O Eric quem domina essa bola. Bateu direto, essa bola acabou saindo lá pela linha de fundo. É bola do goleiro Anderson. Bola trabalhada aí com o Anderson. Botou na frente, a bola ficou tranquila lá pro goleirão Pedro Arthur. Faz a falta. Falta aqui pro time aí da escola Barreto. Para a cobrança está exatamente ele, o Cauã, camisa 3. Vai bater essa bola direto ali. Tocou para a direita, para o Paulo, bateu. Quem pega tranquilo é o Pedro Arthur. E já bota a bola para girar. Ismael tocou de cabeça, nela a bola fica com o goleiro. Bola já girando com o Barreto. Era uma bola lançada lá para o Wender. O Wender que pegou, tocou na frente, mas mal. Bola fica mais uma vez ali com o time aí do Kleber Sampaio. Bola girando. Olha o Ismael pro lado direito. Falhou na hora da batida. Os meninos hoje realmente estão falhando a todo momento na hora da batida. Quero abraçar aí ligado com a gente o Júnior. O Júnior Júnior. O Nailson Silva. É o vereador, né, rapaz? O Nenezão Silva. E o Luan Silva ligado com a gente. Obrigado pela companhia. Bola girando aí com o Kleber Sampaio. E fica o Cauã, volta atrás, Ismael. Aí do Kleber, chega por baixo. Quem bate nessa bola é o Vanderlei. Mas sobrou com o Eric no meio. Tentou passar, foi falta. Falta aí em cima do Eric. 1 a 0 para o Kleber Sampaio. Gol de Eric, camisa 5. Vamos lá para mais uma falta. A ser cobrada aqui pelo time do Kleber Sampaio. Para a cobrança até o Eduardo. Vai bater nessa bola, foi autorizado, bateu de perna canhota, explodiu, bate na barreira, sai. É tiro de canto. Aí pro time do Kleber Sampaio. Para a cobrança, tá chegando ali o Eric. Camisa 5, bola no chão, vai tocar, tocou. Bola saiu pelo outro lado da quadra. Tranquila, a bola fica aí pro time do Barreto. Estamos aí vivendo os Jogos Estudantis. Jogos Estudantis em Coelho Neto. Num oferecimento de Miriam Modas, a loja que vende moda. Miriam Modas em Coelho Neto e também em Buriti. Miriam Moda, uma loja completa para você. Muito bem, vamos lá. Bola trabalhada novamente aí com o time aí do Kleber Sampaio. O Eric. Olha aí quem toma. É o Vanderlei. Quase que o Pedro Arthur engole esse gol. A bola fica com o Ismael. Aí do Kleber Sampaio. Lá vem ele. Dando combate tá o Vanderlei. Bola vira pro Eric. Dominou essa bola. Vai puxar de direita. Bateu. Saiu pela linha de fundo dessa bola. Bola trabalhada aí pelo time aí do Barreto, novamente fica, quem chuta é o Paulo. Bola acabou saindo lá pela linha de fundo. Quero abraçar aí a Maria Silva, ligada com a gente, obrigado pela companhia. Luan Silva, Nailson Silva, aquele abraço, obrigado. Vereador, né? Curtindo a gente, bola toca, tocando mais uma vez, quem bate na bola aqui é o Rian.
Já virou pro Eric. Toca essa bola ali, quem chega tocando por último lá é o Wendel. Essa bola sai, a bola do time do Kleber Sampaio. Olha a bola aí com o Ismael, do lado direito, chega o Vanderlei, por baixo, dá um toque, bota essa bola para fora. Lateral bola ali pro Kleber Sampaio, quem bate nela é o Ismael. Já virou essa bola aí pro Rian, Rian já virou pra esquerda pro Eric. Dentro nossa bola, o Eric já tocou pro Ismael mais uma vez aqui no meio. Toca ali mais atrás pro Rian. Bola tocada lá, trabalhada aí pelo time do Kleber Sampaio. Vai Ismael, bateu forte, saiu pela linha de fundo essa bola. 11 minutos do segundo tempo, 1 para o time do Kleber Sampaio, gol do Eric, 0 para a Escola Barreto. Bola trabalhada, quem chega trabalhando ali, quem pega é o Vanderlei. Essa bola puxou para lá, para cá, ainda com ele, volta para o Cauã, dominou, trocou para o Vanderlei mais uma vez. Essa bola no meio, olha aí, virou lá para a direita, era para o Paulo. Muito forte a bola. Áudio Estúdio Silvio Gomes. Áudio Estúdio Silvio Gomes, na Marechal Castelo Branco. Gravações e produções de comerciais é com o Áudio Estúdio Silvio Gomes. Trabalhamos também com oferecimento de Acecontec, assessoria e contabilidade técnica. Rua Benedito Duarte, do centro. Falar com meu amigo Mário Tucirino. Mecânica e autopeças quatro rodas. Serviços especializados, reboques e ainda peça de reposição é lá na Mecânica e Autopeça quatro rodas, na 14 de abril. Bola girando mais uma vez, quem toca aqui essa bola é o Rian. Aí para o Cleber Machado, lá vai ele, tentou bater, prensado ali em cima do Vanderlei. E o Marquinho pegou a falta. Falta do Vanderlei, aí no Rian, camisa 6. Ismael ficou caído aqui na nossa frente, sentindo aqui a perna. Aí vai para a batida da falta, é o Ismael, camisa 10. A ser autorizado aí o Ismael. Camisa número 10, vai partir para a bola, foi autorizado, bateu direto, vai o Anderson. E bota essa bola para fora. Bola gira, Gabriel na bola, já tocou para o Ismael no meio, voltou lá para o Gabriel. Essa bola dominou, ajeitou, tocou para o Gabriel mais uma vez, tentou passar, chegou o Cauã, toma essa bola, brega o Eric, recebe no meio. Olha aí o Eric dominando, volta a jogada aí para o Rian já toca aqui para o Ismael do lado direito, vai bater, bateu explodindo essa bola no Vanderlei. Chegou tranquilo para o Anderson, já tocou lá para o Cauã. Chega ali o Eric, toma essa bola, lá vem ele, perigoso, vai ele, tentou passar, chega o Vanderlei, chega ali por baixo, toca nessa bola, o Ismael, a bola sai pela lateral, lateral bola. Num oferecimento de Loop Fibra, a internet pioneira da região dos Cocais. Quer internet da boa? Procure a Loop Fibra, essa é a internet genuína. Uma internet que não treme, não deixa você na mão. Você, meu amigo, que quer realmente uma internet que você não venha sentir raiva e nem quebrar a cabeça, então entre em contato aí com o escritório da Loop Fibra em Coelho Neto, na Praça Duque Bacelar. Ok? Loop Fibra, a melhor. Trabalhamos aí em nome de Faça Arte Malharias. Faça Arte Malharia do meu amigo Jonathan. Na rua Deputado Raimundo Bacelar, no centro. Faça Arte Malharia, trabalhando com uniforme, uniformes para escolas, uniforme para time de futebol e blusas personalizadas em geral. Procure Faça Arte Malharia na Deputado Raimundo Bacelar. Fala com o Jonathan. Bola girando aqui mais uma vez, quem bate na bola aqui é o Vanderlei. Quem corta no meio da viagem ali é o Eric. Tentou bater essa bola, Vanderlei, briga. Chega ali cortando por baixo, quem tocou foi o Luiz. Bola Vita, fica atrás aqui novamente com o time aí do Kleber Sampaio. Era o craque Ismael, mas ele não pegou essa bola. Final! Final de jogo! E o placar ficou gravado. O time do Kleber Sampaio ganha pelo placar de 1 a 0. Aí do time do Barreto. Final de jogo e final de festa. Agora pela manhã, aqui na quadra de esportes, o Irã Souza. E você que se ligou com a gente, muito obrigado. Obrigado aos nossos apoios. Obrigado a Faça Arte Malharia. Obrigado a Miriam Modas. Obrigado aí a Secontec. Obrigado, Áudio Estúdio Silvio Gomes. Obrigado também a Globo Brindes. Obrigado todo especial a Loop Fibra.
Loop Fibra, internet que voa. Pela manhã de hoje esteve trabalhando aqui nas câmeras Eva Silva, narração Roberto Lima. Um abraço a vocês e muito obrigado. Tchauzinho, galera.